E aí galera, aqui quem tá falando é o Dani e hoje estamos em mais um vídeo. Hoje nós vamos finalmente responder aquela pergunta: se o tiranossauro era predador ou necrófago? Então eu já fiz os dois vídeos, né, falando sobre cada situação, né? Vocês provavelmente defenderam que ele era predador, né? Ele é o cara que mata todo mundo no Jurassic Park. Então, né? Mas agora vamos olhar a evidência. Então, o que acontece? Nós temos aqui um osso, um fóssil, e ele tem marcas de dente do tiranossauro. Só que acontece que essas marcas de dente, elas estão cicatrizando. O que isso significa? O tiranossauro deu uma dentada nele para atacar ele, e aí ele conseguiu escapar, por sorte. Isso significa, então, que o tiranossauro atacou ele por espontânea vontade. O que significa que ele predou o bicho. Então ele é o quê? Predador! Mas, lembrando de uma coisa. Esse bicho aqui... É isso mesmo. Esse bicho aqui... Vamos olhar melhor. Este bicho aqui, ele não é apenas predador. E eu vou dizer por quê. Muitos animais, quando eles veem uma carcaça no chão, óbvio que eles vão comer a carcaça. Porque é uma energia a mais sem gastar, né? É comida sem gastar energia, então é uma oportunidade. Então o tiranossauro também era carniceiro. Oh. Não, mas não precisa ficar assim não, ele era predador também. Então, é isso galera, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Divulguem isso pra outras pessoas, porque vocês estão fazendo menos visualizações. Se inscrevam no canal também. E é isso galera. Então, fui!